Fundadores, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje, finalmente eu vim trazer para vocês a última parte da minha Bookshop Tour. No caso, essa é a terceira parte, então sem mais delongas, e bora lá! Bem, pessoal, e nessa última parte da Bookshop Tour eu decidi mostrar os livros que ficam dentro do guarda-roupa, e grande parte desses livros eu ainda não realizei a leitura, e por conta disso eu não vou conseguir falar muito sobre a história deles ou o que eu achei de cada um. Bom, iniciando com essa coletânea de contos que eu adquiri recentemente em um sebo da cidade onde eu moro, que é intitulada de Os 100 Melhores Contos Brasileiros do Século. E aqui a gente tem contos dos mais diversos autores nacionais. Então, como podemos observar na própria lombada, temos nomes como Clarice Lispector, Machado de Assis, Fernando Sabino, Carlos Drummond de Andrade e Graciliano Ramos. Aliás, um dos últimos vídeos sobre contos aqui do canal, eu retirei dessa coletânea aqui, que é intitulada de O Peru de Natal, do Mário de Andrade. Eu vou deixar o vídeo de análise do conto linkado aqui nos cards, para caso vocês queiram conferir depois. E como eu sou uma pessoa que gosta muito de contos nacionais, esse livro é um prato cheio. Saindo dos contos nacionais e indo para um thriller estrangeiro, temos agora O Sanatório, que é um dos últimos lançamentos da editora Intrínseca. Esse foi um livro que eu adquiri para realizar uma leitura conjunta com uma amiga, e a gente está procrastinando essa leitura há um bom tempo, mas desse ano não passa. Confesso que, pelas críticas que eu vi na internet, eu me desanimei bastante para entrar em contato com essa história. Muitos não gostam do desenvolvimento e do final que ela tem. Agora eu tenho uma seção de livros envolvendo psicologia ou comportamento humano. O primeiro deles é O Corpo Guarda as Marcas, Cérebro, Mente e Corpo na Cura do Trauma, e como o próprio subtítulo já deixa indicado, ele detalha como pode ser a reação de uma pessoa ao passar por um trauma e as consequências que isso traz na vida de alguém. E obviamente é um livro de estudo, ou seja, de não ficção. Eu li apenas algumas páginas dele, mas eu quero muito finalizar essa leitura ainda nesse ano, estou gostando bastante. Um outro livro que também me chamou muito a atenção, já pelo título, que é Nação Dopamina, o que o excesso de prazer está nos deixando infelizes e o que podemos fazer para mudar. Infelizmente, também é um livro que eu não finalizei a leitura, mas quero realizá-la ainda neste ano de 2023. E prosseguindo, esse livro aqui, que eu acho que muitos já devem conhecer, intitulado de Talvez Você Deva Conversar com Alguém, em que nesse livro temos relatos de uma psicóloga de consultas que ela realizou com alguns pacientes ao longo dos anos. Eu acho muito legal a proposta que esse livro tem de trazer a perspectiva do profissional. Por meio dos relatos dela, a gente pode ver que um psicólogo, ele também tem as suas questões a serem resolvidas. O próximo é um livro que eu já estou me coçando para ler, provavelmente será a minha próxima leitura, é esse clássico, que tem uma adaptação cinematográfica histórica. Eu estou falando de Psicose. E é uma vergonha eu não ter assistido ou lido esse livro até hoje, mas isso vai mudar nesse ano de 2023. Assim que realizar a leitura, eu já vou ir assistir ao filme. Essa é a versão da editora Darkside, como de praxe, é um livro muito bem acabado. Prosseguindo, temos o livro intitulado The Hiroshima, um retrato de seis sobreviventes da bomba atômica um ano depois da explosão e 40 anos mais tarde. Enfim, esse é um outro livro que eu preciso ler ainda neste ano de 2023. Mais um livro de não ficção, desta vez Emburrecimento Programado, O Currículo Oculto da Escolarização Obrigatória. O Livreiro de Cabul.
Uma Ideia Toda Azul, que é um livro que traz alguns contos infantis. Em seguida, temos o livro intitulado De Nascida, em 1982. Em seguida, temos o meu único livro, até o momento, da Virginia Woolf, intitulado The Flush. Eu quero começar as obras dessa autora por este livro aqui, que aparenta ser um dos mais fáceis de ler. Apologia de Sócrates, Banquete. Essa edição conta com o texto integral, mas eu particularmente não gosto dessa coleção da Martin Claret de livros de bolso por conta da diagramação que eles utilizam nesses livros, que é muito apertada. A Redoma de Vidro, que é o livro que eu estou lendo no momento, e é impressionante como esse livro vai se tornando cada vez mais melancólico e pesado conforme as páginas vão avançando. Mas de todo modo está sendo uma leitura bem intrigante. No momento em que eu estou gravando esse vídeo, eu estou na página 180, então estou já indo para a reta final. Bem, agora chegou a hora de mostrar para vocês os livros que eu tenho desta coleção que foi lançada pela Folha no ano passado, intitulada de Grandes Pintores. Então começando com o volume 1, que é do Van Gogh. Volume 3, da Frida Kahlo, que conta com o subtítulo de A Dor e o Amor em Pintura. O volume 4, do Leonardo da Vinci, A Manifestação de um Gênio. Em seguida, temos o volume 6. O volume 7, que é do Michelangelo, Mestre dos Mestres. O volume 9, Entre Luzes e Sombras. Em seguida, temos a edição de número 11, O Pintor da Intimidade. Edição número 20, Hokusai, Uma Visão Oriental. Volume 21, Liberdade e Audácia. Thank you.
volume 25 do Goya, Uma Ponte Entre Dois Mundos. E por fim, o volume 26, A Delicadeza da Intimidade. Salvo me engano, essa coleção é completa com 30 volumes e ela já está completa. Inicialmente, ela foi distribuída nas bancas de jornais com preço de capa de R$ 23,90, mas creio eu que você ainda consiga encontrar essas edições no próprio site da Folha, ou como foi o meu caso, eu comprei algumas edições no site da Shopee. Enfim, é uma coleção muito boa, ela traz alguns resumos sobre algumas obras desses artistas e uma biografia de cada um no final de cada volume. Então, se você quer uma introdução para esses grandes pintores, essa coleção é uma boa porta de entrada. Bem, terminei de mostrar os livros que ficam aqui na frente, e agora, por fim, eu vou mostrar os livros que ficam na parte de trás. Iniciando com esse livro reportagem da Daniela Arbex, Holocausto Brasileiro, o genocídio de 40 mil mortos no maior hospício do Brasil. Como o próprio subtítulo já indica, este livro vai falar um pouco sobre o antigo hospital psiquiátrico que ficava em Barbacena. É um livro muito forte, muito pesado também de ser lido, mas de extrema importância. Grandes Impostores, As Verdadeiras Histórias por Trás de Famosos Mistérios Históricos, é um livro que eu tenho muita curiosidade de ler, mas por algum motivo eu vivo procrastinando esta leitura aqui. Iniciação à História da Filosofia. Casa de Alvenaria, volume 1, Osasco, da Carolina Maria de Jesus. Esse é um livro não tão conhecido dela. Para quem já ouviu falar dessa escritora, com certeza a conhece por meio do seu livro intitulado The Quarto de Despejo, que foi um enorme sucesso, mas as suas outras obras acabaram sendo um tanto esquecidas. Em meio a elas, temos esta daqui, que eu ainda não realizei a leitura, mas quero muito realizar. Em seguida, temos esse calhamaço da Dona Tarte, responsável por escrever livros como O Pintassilgo, mas o seu mais famoso é este daqui, intitulado de A História Secreta. Dom Pedro, A História Não Contada, escrita por Paulo Rezzuti. Psicanálise dos Contos de Fadas, esse é um livro bem interessante que propõe a analisar de forma mais profunda alguns dos mais famosos contos de fadas originais. Em seguida, este livro que tem uma capa que eu considero muito bonita, intitulado The Exorcismo da Minha Melhor Amiga. Em seguida, temos essa edição de Alice no País das Maravilhas, que também conta com o texto de Alice Através do Espelho. Essa é uma edição muito elogiada da editora Zahar, não só pela sua qualidade física, que é muito boa, capa dura, e conta com algumas ilustrações. No entanto, muita gente elogia a tradução e as notas de rodapé que esse livro traz. Jane Austen e a Abadia de Nottingham. Em seguida, temos esse box muito bonito da editora Nova Fronteira, que conta com os 77 melhores contos dos Green. Então, vou tentar mostrá-lo de uma forma mais detalhada para vocês. O box, ele é de uma qualidade excelente, como vocês podem ver, ele é capa dura. E aqui temos os dois volumes. Como vocês já podem notar, ambos são capa dura.
E conta com este folheto que tem mais alguns contos também. Enfim, eu poderia tranquilamente passar o dia inteiro folheando esse livro aqui para vocês, porque realmente é uma edição muito caprichada. E aqui na contracapa do box, a gente tem o título de todos os contos dessa coletânea aqui. Em seguida, tenho três livros da coleção Diário de um Banana, que eu gostava muito de ler e ainda me divirto muito com essas histórias quando eu vou reler. Então aqui temos o volume 2, intitulado The Roderick é o Cara, o volume 4, Dias de Cão, e o volume 6, Casa dos Horrores. Em seguida, temos um livro da Shirley Jackson, intitulado The Homem da Forca. Esse é um livro que divide bastante opiniões pela internet, mas creio eu que eu devo gostar dessa história aqui, parece ser um tipo de livro que eu gosto. Em seguida, temos mais um livro da editora Darkside, intitulado The Menina Má, que é um thriller que vai ter como protagonista uma criança muito bizarra. Belo Mundo, Onde Você Está? Essa é uma escritora que vem ficando bem famosa, principalmente pelo seu livro Pessoas Normais, mas eu optei iniciar por este. Quero realizar essa leitura ainda nesse ano de 2023. Pelo que eu escutei na internet, esse é um livro dela que divide muitas opiniões. Nessa obra, ela se propõe a mostrar o cotidiano de alguns jovens adultos que estão tentando encontrar, de certo modo, o seu lugar no mundo. Enfim, quando eu ler este livro aqui, eu acho que eu vou acabar me identificando com alguns personagens. Notícias, Manual do Usuário. Em seguida, temos Anarquistas, Graças a Deus, que é um clássico da literatura nacional. Em seguida, temos essa coletânea de alguns contos de escritores nacionais. Dentre eles, temos o Graciliano Ramos e Raquel de Queiroz. Indústria Cultural e Sociedade, do Theodor Adorno. É um livro que eu tenho muito interesse em ler. Helena, de Machado de Assis, nessa edição da Penguin. Por fim, um livro infantil intitulado de Nó na Garganta. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, já sabem. Deixe seu like, se inscreva-se no canal e comentem aqui embaixo se você tem algum desses livros e se você já os leu. Também conte o que você achou de cada um deles. Eu vou ficando por aqui, até uma próxima e tchau!